A chuva dos últimos dias ajudou a reduzir os focos de incêndio no estado de São Paulo. Segundo a Defesa Civil, neste momento, 5 municípios têm fogo em áreas de mata. Na segunda-feira, eram 8 focos. No total, 4 aviões estão sendo usados para ajudar no combate às chamas. A preocupação é com o calor que volta a partir de amanhã em todo o estado. São Paulo também pode contar com reforço policial para encontrar esses criminosos que estão ateando fogo nas matas.